Olá, empreendedores! Olá, empreendedoras! Tudo bem com vocês? Então, quanto o Luva de Pedreiro vai pagar de imposto? Quanto que um influenciador digital ganha e paga de imposto, né? Vamos falar um pouco sobre isso, porque muita gente está olhando aí o Luva de Pedreiro e está falando, pô, quanto que o Luva de Pedreiro está ganhando? Quanto que fica para o bolso dele? Aquela polêmica do empresário. Eu fiz um vídeo falando aqui recentemente sobre isso, foi o último vídeo que a gente postou aqui, falando sobre essa questão da porcentagem de contrato também do Luva de Pedreiro com o empresário, o Alan de Jesus, né, que é o empresário dele. E a gente tem algumas análises aqui para fazer em relação à questão tributária. Muita gente quer virar influenciador digital, muita gente que ganha prêmio na televisão, muita gente que ganha prêmio em outros concursos e ganha também dinheiro nas redes sociais, não tem ideia de quanto se paga de imposto, e eu vou trazer essa informação importante para você aqui. Eu sou o contador Altair Alves. Você está no canal do Gerando Empreendedores, um dos maiores apoios hoje para micro, pequena e média empresa no Brasil, quando se fala de gestão, crescimento, contabilidade, questão tributária e questão também organizacional de uma empresa, tá certo? Então se inscreva, ativa aqui as notificações para você não perder nenhum conteúdo. Se você também é um influenciador digital, quer ser um influenciador digital ou você é um empreendedor, empreendedor em qualquer segmento, é muito bom ter você por aqui. Deixa o joinha e comenta aqui alguma coisa para gerar um engajamento também nesse vídeo para ele chegar a mais pessoas. Bom, vamos lá. Influenciadores digitais. O influencer, que é o caso agora do Luva de Pedreiro, ele ganha dinheiro de duas formas. Ele ganha dinheiro da monetização do seu canal, das suas redes sociais, aonde é monetizado, e ele ganha dinheiro também de patrocínio, ou seja, ele faz também o trabalho de publicidade, e aí ele é remunerado por isso. Quando a gente recebe dinheiro das plataformas, normalmente o TikTok, o YouTube, são tudo plataformas que são do exterior, ou seja, quando eu tenho um recebimento dessas plataformas, eu recebo não aqui no Brasil, mas eu recebo do exterior. Quando eu recebo do exterior, eu tenho duas tratativas que eu posso ter de tributação. Eu posso receber na pessoa jurídica e eu posso receber na pessoa física. Algumas plataformas, elas têm dificuldades, por exemplo, de cadastrar pessoa jurídica, dependendo do conteúdo. Eu acho que hoje só a OnlyFans, que eu acho que tem essa dificuldade de cadastrar ali pessoa jurídica sem um limite de recebimento, porque é um tipo de conteúdo um pouco restrito, né? Muito pessoal, então pode ter esse tipo de problema. Mas a maioria das plataformas você pode cadastrar ali a pessoa jurídica. Como é que funciona? Você traz esse dinheiro para o Brasil. Então vamos pensar assim, o Luva de Pedreiro agora tem um canal no YouTube. Então assim, pelas monetizações, nos últimos 28 dias, depois que eu dei uma olhada lá, ele devia estar mais ou menos ali com uns 20, quando eu olhei, uns 25 milhões de visualizações. Se o YouTube pagar para cada 1.000 visualizações $1, nós estamos falando que ele recebeu aí em torno de $25 mil, tá certo? Que vai dar 100 e poucos mil reais. Aí seria o dinheiro que o Luva de Pedreiro receberia, por exemplo, nos últimos 30 dias no canal dele, dos últimos 28 dias no seu canal do YouTube. E quanto que o Luva de Pedreiro pagaria de imposto de renda? Nesse caso, ele pagaria em torno aí, eu vou até fazer uma conta. Eu tenho aqui um simulador. Deixa eu fazer uma conta aqui. Já vou falar para vocês assim especificamente quanto ele pagaria, tá? Vamos pegar que eu converti. Hoje nós estamos. Vamos pegar 25 mil dólares vezes, presta atenção, vezes 4,70, que foi o dólar que eu vi. Então dá 117 mil. E 500, beleza. Então, quanto que ele pagaria? Ele pagaria só de imposto de renda R$31.443,14. Isso que ele pagaria de imposto na pessoa física só pelo canal do AdSense dele. Então, vocês percebem que é muito imposto, é quase 30% de imposto. Agora, quanto que ele pagaria, por exemplo, se ele fosse pessoa jurídica, tá? Se ele fosse pessoa jurídica, ele teria aí a isenção de PIS e COFINS. Nós estamos falando que ele pagaria, ó, considerando que o ISS numa cidade de 2%, nós estamos falando aqui, vou fazer a conta para vocês aqui, ó. Vamos lá. Quanto ele pagaria na pessoa jurídica? Nós estamos falando de 7,62 mais 2%.
em torno de 10%. Então, nós estamos falando que ele pagaria para esse faturamento aqui em torno de 11 mil reais, mais ou menos, que ele pagaria na pessoa jurídica. Essa seria a tributação do luva de pedreiro, o pagamento dos impostos do luva de pedreiro em relação ao canal dele nos últimos 28 dias. Para vocês terem uma ideia de que quando você, que é influenciador digital, começa a ganhar qualquer dinheiro na internet, vale a pena você abrir uma pessoa jurídica. A gente atende grandes influenciadores digitais em todo o Brasil e a gente notou que muitos começam e não agem rápido. Imagina, por exemplo, se o empresário dele, provavelmente com certeza, já orientou do luva de pedreiro para que ele possa abrir uma empresa e tributar como pessoa jurídica. Porque se ele tributar como pessoa física, ele vai pagar muito imposto. Então, você que é influenciador, você tem que pensar nisso. Outro ponto importante: quando você começa a ganhar dinheiro com patrocínio, as marcas não querem fazer negócio com pessoa física, eles querem fazer negócio com pessoa jurídica. Por quê? Porque se eles contratam também, vamos dar um exemplo, o Luva de Pedreiro assinou um contrato de publicidade de 500 mil reais, certo? Se ele for pessoa física, essa prestação de serviço autônoma vai fazer com que a empresa, que com certeza é lucro presumido ou lucro real, pague ali até 28% sobre esse valor. Então, nós estamos falando que se ele tivesse ganho 500 mil reais, a empresa teria que pagar mais 140 mil reais só de patronal. Ou seja, o custo para a empresa também é muito alto. Então, ninguém quer fazer negócio com o influenciador pessoa física. O influenciador tem que ser pessoa jurídica. Então, se você começou a monetizar os teus canais, você precisa sim se tornar pessoa jurídica. Eu acredito que o Luva de Pedreiro já, com certeza, já abriu uma pessoa jurídica de imediato. Hoje a gente abre muito rápido para que ele possa tributar e possa preservar o patrimônio dele. Por quê? Porque se ele abre uma sociedade limitada também, ele consegue separar a pessoa física do jurídica e proteger o patrimônio dele na pessoa física. Isso é muito, muito importante, não só para efeitos tributários, mas também por segurança jurídica. É muito, muito importante, tá certo? Eu queria trazer isso aqui do Luva de Pedreiro, porque muita gente fica perguntando quanto que o Luva de Pedreiro está ganhando, quanto o Luva de Pedreiro ganha, quanto ele paga de imposto. Está aqui a minha análise para mostrar para você quanto o Luva de Pedreiro está pagando aí de imposto nos seus ganhos, tá certo? Se inscreva, ative as notificações, compartilhe esse vídeo, a gente se vê no próximo conteúdo. Um grande abraço. Ó, precisar de abrir a sua empresa ou de assessoria especializada, primeiro link na descrição desse vídeo. Até mais.